Fala pessoal, estamos começando mais um vídeo no canal e hoje estou com um amigo Aleixo. Ele está me ajudando na edição, está me ajudando na filmagem. Ele está aí na câmera, dá um oi, Aleixo. Salve! E a gente está fazendo uma tarde domingo do Cyborg, então a gente vai filmar um pouco de tudo para vocês. Está muito calor aqui em Tapetininga, então a gente vai ter uma tarde na piscina, a gente vai fazer muitas coisas, andar de bicicleta. Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreva, já notifica aí o sininho também. Tá um pouco sol aqui, então tá meio ruim pra olhar, mas tá tranquilo. Então vem comigo, assista até o final, já deixa aquele like e é nóis! Moleque, se preparando aqui pra dar um pulo na piscina. A piscina deve estar mó gelada, mas eu vou dar um chupãozinho agora. Então, 3, 2, 1, vai! Ui! Tá gelado. Tá gelado, hein, bebê? Tá. Vai lá. Acho que ele quer pular junto. E aí? Tá gelado, mas tá gostosa a água. Entra aí. Ele tá querendo salvar você. Ele quer salvar. Para, ei. Okay. Para, Toretto. Ei. Parou. Shhh, quieto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiz mais um vlog, tô com um amigo Aleixo, valeu pela participação. Fiz mais um vlog da nossa tarde de domingo, o Cyborg. Tava muito calor aqui em Tapetininga, então nadou, fizemos bastante coisa. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Se você gostou, já deixa aquele like, compartilha. E não esqueça de se inscrever no meu canal, que você me ajuda muito. E se você tiver interesse em participar também do canal do Aleixo, é muito top, vai estar embaixo na descrição também. Então, um grande beijo, até o próximo vídeo. Fui!